right now we're inside the Vila Isabel Samba School. It's one of the most prestigious Samba schools in Rio, and they've won a bunch of the awards for the last couple of years. Carnaval pra gente é tudo, né? Principalmente a escola Vila Isabel, onde a gente nasceu e criado aqui, e todo mundo defende essa bandeira com todas as forças que tem. A gente vive isso, né? Isso faz parte da nossa vida, do nosso cotidiano, então faz parte do é família, carnaval, enfim. A própria história do samba, né, está ligada ao Rio de Janeiro, né? O Estácio, a primeira escola de samba criada, né, lá na Deixa Falar, atual Estácio do Sá. Tudo se desenvolveu aqui em termos de samba, né? Os outros estados começaram a caminhar depois, né? Então acho que é por isso também, né? A própria história já faz parte da cultura do povo. É o berço do samba, vai falar de Vila Isabel, falar de Madureira, vai falar de Mangueira, Morro de Salgueiro, enfim, todas as comunidades têm esse segmento do samba muito forte. Vila Isabel, praticamente, é o quintal da minha casa, né? Eu posso falar isso. Porque eu fui criada, minha mãe... Eu praticamente, minha mãe grávida, eu já pulava na barriga da minha mãe com ela. Minha mãe já desfilava grávida. Eu me vi criança. Na verdade, é uma extensão da minha casa. É um local onde eu tenho uma confraternização com meus amigos, que eu realmente me divirto muito. Hoje, por exemplo, nós vamos fazer um ensaio que é mais uma celebração de tudo que a gente fez ao longo do ano, né? Aqui, porque aqui a gente está falando de uma comunidade que se conhece, uma comunidade que está junto o ano inteiro. Então, nesse momento, é o momento em que a gente vai celebrar com todo o povo de Vila Isabel, né? O fim dos trabalhos, o fim não, né? Porque na verdade finaliza na avenida. Mas essa parte de rua termina hoje. De liberdade, né? É onde
Todo brasileiro bota pra fora sua alegria, sua espontaneidade, sua diversão. É a forma de você falar, olha, tô vivo, tô aqui, aquela descontração, né, que hoje em dia tá se perdendo um pouco disso. Mas quando o brasileiro bota uma fantasia, ele muda, ele abre aquele sorriso maravilhoso. É, pra mim é isso, é alegria, é diversão, é curtição. É assim, bota pra fora, né, de todos os problemas que a gente tem no dia a dia. É aquela alegria de viver. Eu estou na concentração, me preparando pra me vestir, né, na concentração aqui, que a minha escola vai entrar, Vila Isabel. A verdade é essa. É uma responsabilidade, que você tem que entrar direitinho na avenida, você tem que respeitar os regulamentos da escola, né? Tem uma responsabilidade também. Mas, na verdade, no fundo, é uma grande condição.